pessoal, hoje eu apresentei aqui na Câmara Municipal a moção número 16/2023 sobre a moção de apelo aos guardas municipais e aos agentes de trânsito. É um projeto de lei do senador Paulo Paim, que seja aprovada no Senado Federal. Nós apresentamos aqui, foi aprovado, que dá aposentadoria especial aos agentes de trânsito e à guarda municipal. Seria menos anos de contribuição. 5 anos a menos eles aposentam. Então, essa moção foi aí para a guarda e para os agentes de trânsito. Loas TV, entretenimento e informação para sua tela.